Boa noite, Timbaúba. Boa noite, Nordeste. Boa noite, Brasil. E olha só, um abração para vocês que acompanham Coisa de Timbaúba por qualquer rede social, tá? Você que acompanha a gente pelo Facebook, vocês que acompanham Coisas de Timbaúba pelo Instagram e também vocês, os inscritos aqui do canal do YouTube. Boa noite, que noite linda é essa, Timbaúba, a noite maravilhosa. Estamos aqui na comunidade de Timbaubinha, na noite 28 de junho de 2025, uma noite de sábado maravilhosa. Tivemos aí uma madrugada de muita chuva, um dia inteiro de chuva, os rios encheram, foi uma maravilha, um presente da natureza. E agora estamos aqui na comunidade de Timbaubinha para presenciar a tradicional fogueira gigante, aqui de Timbaubinha, que é uma homenagem da família do senhor Pedro Rosendo, tá? É uma homenagem da família do senhor Pedro Rosendo, essa fogueira, logicamente, em homenagem a ele. Todo a véspera de São Pedro, os familiares de Pedro Rosendo erguem esta fogueira gigante aqui na praça. Não sei a altura correta, mas me parece que ela tem de 25 a 30 metros de altura e é linda. Olha só, é uma tradição, já faz parte da cultura de Timbaúba, essa fogueira gigante aqui na praça, bem no início, bem no comecinho da praça de Timbaubinha, aqui nesse bairro tão nobre de Timbaubinha. Está fazendo um ventinho gostoso aqui na cidade, agora há pouco caiu uma chuva leve, mas tá aí, ó, pessoal aí, os convidados estão chegando, a praça está bem iluminada e a fogueira esperou 365 dias para ser acesa mais uma vez, essa bonita homenagem dos familiares do senhor Pedro Rosendo. É a fogueira Pedro Rosendo, são aproximadamente 30 metros de altura e, como eu falei agora há pouco, essa fogueira já faz parte da tradição junina de Timbaúba e hoje, dia 28 de junho de 2025, mais uma véspera de São Pedro e se ergue e se acende mais uma vez essa fogueira tão bonita. Pessoas que vêm de toda a cidade, de vários bairros, de várias comunidades, fazerem aqui o seu registro, tirarem fotos, fazerem seus vídeos para publicarem aí nas redes sociais. Um abração para vocês que estão acompanhando o Agnaldo Araújo, a página Coisas de Timbaúba no Instagram, Coisas de Timbaúba em nossa página no Facebook, onde temos 94 mil seguidores, tá bom? Estamos também aqui no YouTube, onde estamos chegando aos 10 mil inscritos. Noite maravilhosa aqui na cidade de Timbaúba. Vamos aí, ó, dar uma olhada para essa fogueira que já virou um ponto turístico aqui em Timbaúba. Vamos curtir, vamos observar mais um pouco a fogueira gigante aqui no município de Timbaúba. Um abraço para os meus amigos lá no vizinho estado da Paraíba, pessoal lá da Rainha do Vale da Paraíba, a Itabaiana, pessoal de Mogeiro, terra do amendoim, pessoal lá de Salgado de São Félix, de Pilar, de Natuba, Itatuba,